Eita glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Amados, queridos do Senhor, nossas ovelhinhas amadas, bom dia, a paz do Senhor Jesus. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida, bom dia, pastor. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Jesus, eu te amo, diga assim, ó. Jesus é lindo. Jesus, eu te amo. Obrigado por mais um dia. Você, ovelhinha, ó, bom dia. Amados, queridos do Senhor, nós vamos trazer uma mensagem linda para você. Uma mensagem que vai falar da felicidade que tem todos que esperam no Senhor. Aleluia. Você que é ovelhinha do Senhor Jesus, que é nossa ovelhinha que Deus nos deu para cuidar com tanto amor, com tanto carinho, receba essa mensagem no seu coração. Hoje é segunda-feira, dia 14 de março de 2022. E nós queremos abraçar com carinho a todos os nossos irmãos e irmãs que estão em sintonia conosco. Vamos trazer então a mensagem de Deus para o seu coração. Espere no Senhor. É. Uma mensagem maravilhosa de esperança em Deus. Qual deve ser a sua esperança em Deus? Porque esperar em Deus é ter a certeza de que Ele existe e que Ele é galardoador daqueles que o temem, daqueles que o amam. Aleluia. O nosso Deus é um Deus grande, é um Deus poderoso, é um Deus que tudo pode fazer. É um Deus que tem cuidado do seu povo, é um Deus que não despreza o seu povo. Ele é o Deus que está à nossa frente em todos os momentos de nossas vidas. Talvez hoje seja o dia para você dizer assim: Deus, eu estou precisando ouvir uma palavra que gere esperança em meu coração, porque tenho andado cansado de esperar em Ti, Senhor. Mas a palavra do Senhor vem nos trazer conforto. Porque na verdade nós sabemos que Deus, Ele tem palavras de conforto para o nosso coração, porque a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, é que conforta o nosso coração. Veja aqui o que a pastora Jocenete vai ler em Salmos 42, 11. Porque você está assim tão triste, ó minha alma? Porque está assim tão perturbada dentro de mim? Põe a sua esperança em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é o meu Salvador e o meu Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus, louvado seja o nome grande, de Jesus. Grande, poderoso, soberano. Quem foi, pastora, que nunca sentiu tristeza no coração tão forte a ponto de querer desistir de tudo? Todos nós passamos por essa experiência. É verdade. Mas a palavra de Deus vai nos garantir de que quem espera em Deus não será desamparado. Verdade. Quem espera em Deus não será esquecido. Quem espera em Deus tem no seu coração a certeza de que o nosso Deus garante a vitória. O nosso Deus garante vitória no meio da tempestade. Aleluia. Veja o Salmo 146, versículo 5. Como é feliz aquele cujo auxílio é o Deus de Jacó, cuja esperança está no Senhor, no seu Deus. Cuja Aleluia. Esperança está no Senhor, o seu Deus. Aleluia. Quando nós depositamos a nossa esperança em Deus, o nosso coração se enche de alegria, porque há uma certeza. Há uma certeza de que Deus vai ouvir o nosso clamor e Ele vai chegar com providência. A esperança gerada no coração do crente, ela é muito grande. Veja o que diz Romanos capítulo 15, versículo 13. Que o Deus da esperança o encha de toda alegria e paz, pois sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Glória, aleluia. Transborde de esperança. Aleluia. Encha-se de alegria. Nos momentos mais difíceis da vida, naquelas horas em que você pensa que nada vai dar certo, em que você pensa em desistir de tudo, em que você pensa, vou entregar os pontos, eu já não aguento mais, não dá mais para mim, o que é que você tem que fazer? Você tem que dizer: Senhor, os meus olhos estão postos em Ti. Aleluia. Quando você diz isso para Deus, você está dizendo para Deus que só espera nele, que somente Ele é a fonte da sua esperança. Somente Ele pode realmente
chegar com providências na sua vida para te dar vitória. A palavra de Deus, ela é conforto. A palavra de Deus, ela é segurança para o seu povo. Aleluia. Efésios capítulo 1, versículo 18. Oro também para que os olhos do coração de vocês sejam iluminados, a fim de que vocês conheçam a esperança para o qual Ele os chamou, as riquezas da gloriosa herança dEle nos santos. Aleluia. As riquezas da gloriosa herança. O sacrifício de Jesus Cristo na cruz nos deixou uma herança. Essa herança é a certeza do que Deus é capaz de fazer por mim e por você. A palavra de Deus diz: se Deus nos deu Jesus Cristo quando éramos pecadores, não nos dará muito mais estando nós com Ele? A palavra está dizendo assim: olha, Deus nos deu o melhor dEle quando nós não merecíamos. Não vai nos dar Ele muito mais se... Aleluia. Nós agora estamos aceitando Jesus, somos salvos por Jesus Cristo, porque fomos justificados pelo sangue do Cordeiro de Deus. Aleluia. Essa esperança é para ser gerada no meio do seu coração, uma certeza de que Deus há de cuidar de nós e que Deus há de nos dar essa viva esperança da nossa salvação. Porque você já pensou se essa vida fosse tudo isso que ela é e a gente morresse e pronto, acabou tudo? Não, a vida é só isso mesmo, não tem mais nada. Poxa vida, não tem mais nada? Pastora Jossanete, já pensou se a gente tivesse que viver e não existisse nenhuma esperança, nenhum resultado, nenhuma promessa, não existisse absolutamente nada? Não, você vai morrer e acabou-se. Peraí, então quer dizer que eu passei a vida todinha sofrendo, lutando, enfrentando tantas dificuldades, enfrentando tantas lutas, e no final não há nada, eu morro e acabou-se? É como se eu fosse um animal qualquer? Mas não é isso. Você e eu, a pastora Jossanete, nós somos filhos de Deus, feituras das suas mãos. Somente o ser humano foi feito pelas poderosas mãos de Deus. Só o ser humano. Foi só o ser humano que Deus criou com as suas mãos. Aleluia. Moldou segundo a sua imagem e semelhança e soprou em suas narinas para lhe dar o fôlego de vida. Os outros não. Os outros animais, os outros seres, répteis, tudo foram criados com a ordem de Deus. Crie-se isso. Crie-se todos os peixes. Pronto. Crie-se todos os animais da terra. O leão, a zebra, e por aí foi se criando. Mas o homem não. Na hora de fazer o homem, Deus disse: façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. Houve uma união de Deus com o Espírito Santo e com o Senhor Jesus Cristo para criar a mim e a você. Então, por isso que nós temos essa viva esperança em Deus. Aleluia. Vamos ver o que diz a palavra em Romanos capítulo 5, versículos 1 e 2. Tendo sido, pois, justificado pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, por meio de quem obtivemos acesso pela fé a esta graça na qual agora estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. Meus amados, aleluia, esses dois versículos é de uma profundidade. Tendo sido, pois, justificados pela fé. A palavra diz que nós não somos salvos pelas obras, mas pela fé que temos que Jesus Cristo, Filho de Deus, é o Cordeiro de Deus e morreu por nós. Aleluia. Temos paz com Deus. Jesus Cristo nos deu, através do sacrifício, paz com Deus, porque antes não tínhamos. Quando Deus expulsou Adão e Eva do paraíso, essa paz só foi gerada no sacrifício de Jesus, por nosso Senhor Jesus Cristo, por meio de quem obtivemos acesso pela fé a esta graça, ao perdão, ao favor imerecido, na qual agora estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus, na esperança da salvação. Aleluia. Que vem de Deus. Isso é tudo. Meu Deus, isso é tudo que nós queremos, a nossa salvação. E agora chegou a hora da nossa oração. Chegou a hora de orarmos, de falarmos com Deus. Chegou a hora de dizermos para Deus: maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus, Paizinho querido, Deus amado, hoje nós queremos agradecer, Pai. Agradecer pelo sacrifício de Jesus Cristo. Agradecer, Pai querido, Deus amado, porque o Senhor nos deu Jesus como Salvador. E graças, Pai, ao sacrifício do Teu Filho,
Hoje nós podemos sorrir e encontrar felicidade em nosso coração. Aleluia. A certeza da nossa salvação. Se vivemos neste mundo conturbado, há uma palavra que diz que o Senhor enxugará de todos os olhos todas as lágrimas. Há uma palavra que diz, Senhor, que o leão vai pastar junto com o cordeiro. Aleluia. Há uma palavra santa que diz, Pai, que nós vamos morar na Nova Jerusalém, a cidade preparada por Jesus Cristo. Pai, isso serve de conforto para os nossos corações. E nós queremos louvar o Teu nome e agradecer, Aleluia. Pai, porque graças a esses sacrifícios temos paz com o Senhor. Foi o sacrifício de Jesus Cristo que nos trouxe das trevas para a sua maravilhosa luz. E hoje nós estamos aqui em oração, pedindo, Pai querido, Deus amado, o Teu olhar misericordioso, a Tua mão estendida, pedindo que o Senhor olhe para nós com olhar de misericórdia. Sim. Que o Senhor possa abençoar, Pai, todos que estão conosco agora. Pai. Todos os inscritos no canal, todos que têm ajudado a fazer a Tua obra. Estende, Deus, a Tua mão recompensadora e recompensa a todos em nome de Jesus. Dá a Teus filhos e filhas a certeza da salvação. Pai, abençoa, Pai querido, todos os irmãos que são pão da vida à distância. Senhor. As nossas irmãs queridas, abençoa os dizimistas e ofertantes da Tua obra. Os que têm votos e propósitos com a Tua obra. Senhor. Deus, os que amam esta obra e ajudam ela a crescer. Os que pedem oportunidade para ajudá-la, derrama do Teu Santo Espírito sobre nossas vidas. E nos enche, meu Deus, da paz que excede todo entendimento. É isso, Paizinho querido, Deus amado, que nós pedimos, meu Deus, e agradecemos no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, Pai, amém. Glória a Deus. Glórias a Deus. Queridos amados, daqui a pouquinho vamos estar no culto do lar, com a permissão de Jesus Cristo. Sim. Queremos pedir para você deixar nos comentários o seu pedido de oração, compartilhar este vídeo, esta oração com outras pessoas. Inscreva-se aqui no canal, marque o sininho e venha fazer parte da família Pão da Vida. Antes do Bom Dia Jesus. É, antes, depois do pastor Gabriel Bartley, nós vamos ter o culto no lar. Tá bom? Fica na paz. Deus abençoe. Deus abençoe a todos. Boa segunda-feira, boa semana. Deus abençoe poderosamente a sua vida. Amém, amém, amor? Amém. Amém. Beijos nas nossas ovelhinhas queridas e amadas. Olha só, que essa aqui tá bem servada, pastor. Ah, essa aí tá bem gordinha. Bem gordinha. Tá linda, linda, linda. Linda essa ovelhinha. Deus abençoe, queridos. Fica na paz. Fica na paz.